A nova tarifa do transporte coletivo será de R$ 2,80 e começa a valer a partir da próxima terça-feira, dia 3 de novembro. A data do reajuste foi confirmada no Diário Oficial do município. Segundo o gestor, a solicitação foi feita pelas duas empresas que operam transporte coletivo na cidade desde o mês de maio. Entre os motivos alegados pelos empresários, a tarifa única, que determina o mesmo valor que venha a ser cobrado para viagens dentro da cidade, assim como para os distritos, aumento dos combustíveis, do salário dos funcionários e dos impostos. O Conselho Municipal de Transporte de Ilhéus deu aval à Prefeitura para aumentar a tarifa de ônibus. Eles justificam que, se não tiver aumento de passagem, não pode dar aumento de salário ao trabalhador. E nossa categoria, por ser uma categoria que está com salário defasado demais, então a gente depende desse aumento. Eu sei que é ruim para todos os lados, todo mundo, porque a população sofre com esse aumento, como nós também sofremos, que eu tenho um filho que paga passagem, todo trabalhador também paga passagem, então se torna difícil. Uma das justificativas para o aumento da passagem é a melhoria no serviço oferecido pelas empresas. Mas hoje, quem usa o serviço na cidade reclama dos ônibus mal cuidados, horários não cumpridos e veículos sempre lotados. A reclamação é geral no terminal urbano, por onde circulam mais de 120 ônibus por dia. Os passageiros criticam ainda a falta de um banheiro público. Hoje, uma casa abandonada, cercada por um matagal, tem sido usada por homens e mulheres de todas as idades. Lembrando que a determinação de melhorias no transporte público ficou acertado que já começaria desde o ano passado com o aumento no valor do transporte. Acho caro para quem pega 4, 5 transportes por dia, tá caro. Muito caro, viu? Passa aí, passa outro tipo de lugar que se você vai daqui ali, paga o mesmo R$ 2,80. Se você vai para mais longe, o mesmo R$ 2,80. Em primeiro lugar, muito atraso, né? É atrasado, porque às vezes a gente está lá no ponto, o carro, em vez de chegar, subir no horário para descer no horário, já passa já em cima do horário. Hoje mesmo eu estava com ela e a gente tinha um horário para chegar aqui no mínimo 11h30, nós chegamos aqui 5 para meio-dia. Vez que a gente fica aqui uma hora, até mais de uma hora esperando. Aí que, às vezes quebra, a gente fica aqui esperando, aí para ir para a roça. A estrutura aqui não é boa? Não é não.